E aí, meu povo, boa noite. Deixa eu colocar aqui nos comentários para ver se vocês estão me escutando bem. Me deem o feedback aí se estão me vendo certinho, se estão me escutando. Vou mandar o um link aqui para a galera entrar na live. Mande aí para os colegas que sabem que vai fazer esse concurso, porque hoje damos aí o pontapé inicial para esse certame de Almirante Tamandaré. Né, a galera que não, infelizmente não passou em Guaratuba, não desanime. Galera Fazenda Rio Grande do Sul, Londrina, Maringá, que bateu na trave. Agora é a oportunidade para vocês aí ingressarem nessa baita guarda de Almirante Tamandaré. Tem gente que fala, ah, lá é meio perigoso e tal. Cara, se tu tem medo, aí complica, né? A gente tem que ir com sangue nos olhos para baixar a criminalidade nessa localidade, fazer a diferença, como a guarda de Almirante já vem fazendo. Vamos ver quem está online aqui. Benedito, boa noite. Jackson, Jair, William, Marcelo, Jefferson, boa noite, pessoal. Como vocês estão? Compartilhem bastante esse link aí. Quem sabe se a gente ultrapassar 100 pessoas, 150, a gente resolve fazer um sorteio para vocês. Beleza? Então, galera, essa noite estamos dando aí início num projeto bem bacana que nós aqui da Implacável Concursos preparamos para vocês, que nada mais é do que um start no dos estudos, né, para o concurso da Almirante. Obviamente que a maioria da galera que está aqui, a maioria do pessoal já vem estudando, né, não é de hoje, já vem há um bom tempo já estudando para concurso de guardas municipais, até porque no estado do Paraná choveu edital, ainda está acontecendo aí várias aberturas digitais, então a gente tem que aproveitar essa maré para prestar esses concursos, a gente não pode deixar passar. Até porque em breve temos aí Curitiba também, né, que vai ter muita vaga, e Curitiba praticamente é do lado ali de Almirante, né? Como é Fazenda Rio Grande, Colombo, enfim. Para quem não sabe, eu sou curitibana, então com certeza eu vou ter bastante conterrâneos aí nessa live, e sou paranista, hein? Não vão falar mal do meu Paraná, que a outra live vocês estavam falando mal do meu time, aí não rola, né? Galera, então vamos aí direto ao ponto para a gente não demorar muito. Hoje temos uma super aula com o prof. Léo Martins, de língua portuguesa. Ele é marrento, mas ele é bom no que ele faz, a galera gosta muito da aula do Léo, nosso carioca. E quem quiser entrar no nosso grupo do WhatsApp, quem ainda não participa do grupo do WhatsApp, o link está aqui no descritivo do vídeo. Entrem no grupo, tá? Tem muita gente aí perguntando que não comprou o curso, que o curso de Almirante está indisponível, né? E realmente ele está indisponível, pessoal, durante os próximos dias. Quem tiver interesse em saber mais informações sobre o certame, sobre o nosso curso também, tem que entrar nesse grupo aí, grupo secreto da Implacável, grupo VIP, que a gente vai passar só informação ali, ouro, para vocês. Beleza? Vou chamar na tela aqui nosso amigo Léo, que já tá esperando, tá fazendo um lanchinho, né, Léo? E Opa! aí, boa noite! Tudo vai, Gabangoli? O Léo, para quem não sabe, ele é muito popular, né, na internet, né, gente? Ele tava recém numa outra live, ele saiu, só deu tempo de trocar de roupa ali, meter um lanchinho para dentro e já tá ao vivo aqui com a gente de novo. Meu pé treino, pô, aqui, ó, piraquinha. Bolachinha? Aí não dá, né? Tá doido. Pelo menos Boa não é noite, gente. todinho. É, Camila, eu consigo ver aqui o chat? Do lado direito é para aparecer, vê se aparece aí para ti. Não. Alguém já botou alguma coisa? Eu acho que eu vou conseguir ver só pelo YouTube mesmo. Eu vou colocar o telefone aqui. Só tem boa noite por enquanto. Dúvida não tem nenhuma. É, se tu quiser deixar o teu telefone, pode deixar aí com os comentários. E qualquer coisa eu coloco na tela. Se tiver algum relevante, eu coloco na tela para ti olhando. Não, eu acho que eu consigo acompanhar pelo YouTube. Direto, que no YouTube eu acho que eu vou ver, né, o chat ao vivo, não é isso? Se tu Vou quiser colocar aqui para ele. compartilhar a tua tela também, tu consegue por aí. Beleza, pera aí Ó, o rapidinho que eu tô. Jefferson aqui tá falando que é teu conterrâneo, hein? Carioca também, o Jefferson. Pô, top. Agora mesmo, arrumei uma briga lá no, no, na live aqui. Sério? Que o cara falou mal do sotaque carioca. Mandei ele logo. Pode falar, mandei ele pra casa do caralho. Sacanagem, né? Ah, Sotaque mandei ele na bonito, cara esse. dura. Ah, vai se. Porra. Mandei ele, meu irmão, tem um monte de professor aí que é fera na FGV. Entendeu? Procura outro, vai procurar um lá do Nordeste.
É isso aí. Sotaque é o que a gente mais tem, né, Léo? Sotaque do Paraná, igual o meu, que é o R, corta, é feio também. O do. Beleza, tô falando aqui. Top. Agora eu consigo ver aqui o pessoal, pô. Ó, Top. tem Agora eu gente que consigo gosta. ver Ó, o aqui. Me pessoal mandaram que gosta. mensagem agora eu consigo ver. Ó, Top. Léo. Tem o Show. pessoal que gosta de você também. Meu professor Léo, top demais. Esse cara é o melhor. Assista ele direto. Viu? Tem que assistir mesmo. Português cai direto, pô. Eu. É, português é uma das matérias que mais valem pontos. E geralmente, pessoal, é uma das matérias que mais tem questões, né, Léo? Que importa muito, porque a quantidade de questões aí em concurso que tem 30, 40 questões no total e 10 são de português, então é de suma importância. Até, Léo, esses dias eu dei uma dica para um amigo meu, que inclusive ele foi aprovado agora em Fazenda Rio Grande em todas as etapas. E ele me falou que ele tinha muita dificuldade em português. E qual que é o erro das pessoas? Elas não gostam de português e daí elas não estudam. Ou elas estudam, tipo, uma vez por semana. Só que português tem que estar tá na massa, né? Tipo, tem que estudar 2, 3 vezes na semana. Então, no cronograma, é importante, pessoal, que vocês coloquem em português, tipo, segunda, quarta e sexta. 2, 3 vezes na semana. Porque é muito conteúdo Principalmente também, né, Léo? o pessoal da guarda, né? Porque o pessoal da guarda, o que acontece? Ele chega sedento por direito, né? Então, É. o direito ele vai usar muito o tempo todo. Então, eles vão ali sedendo pelaquela parte, né? Só que muitas vezes, né? O direito, você consegue até aprender, né? Um pouco, numa batida bem rápida. Né? Até brinco com os professores de direito, quando a gente vai fazer uma revisão de véspera, né? Você vê que os professores de direito chegam lá, arrebentam na aula, e, cara, muita coisa que eles falam, eu sou de direito de legislação, muita Cai, coisa né? que eles falam, vai lá e cai na prova. Aí chega o professor de português, vai lá, dá a vida, falta da cambalhota no palco, fala tudo que pode ser que cai na prova, E quando não vai cai ver, nada. não caiu nenhuma. Por quê? Porque o edital é gigante, cara. O português pode cair de qualquer forma, pode cair de todo jeito, edital gigantesco. É. Então, o cara que faz a prova de língua portuguesa, o cara que elabora o concurso de língua portuguesa, né? Ele não tá nem aí pro edital, ele não tá nem respeitando o edital, ele só coloca tudo que tem, que é possível dentro do edital e ele faz a prova do jeito que ele quer. Porque é a única matéria que cai em todo o concurso. Então ele já subentende que você já sabe no momento que saiu o edital. E aí quer dizer, você tá tentando aprender português depois que o edital saiu. Aí Sendo complicou, que a né? prova já está feita pensando naquele cara que já sabe português, entendeu? Então, realmente, você ter uma batida muito rápida, e pouca gente estuda com antecedência para aprender língua portuguesa, realmente é muito difícil. Por isso que o pessoal fica muito reprovado, entendeu? Não é porque é difícil, é porque é mais demorado, você demora mais a aprender. Mais conteúdo, mais maçante, né? Chato. Você não consegue decorar uma regrinha ou outra e conseguir passar na prova. É É muito isso aí. treino, é muito treino, é muito treino. E quanto mais você treinar, quanto mais questões você fizer, melhor. O lado bom de estudar a língua portuguesa é que o português, ele não é tanta teoria quanto você pensa. Você aprendeu um pouquinho da teoria ali, depois você vai na prática, é fazendo questão. E quando vem para fazer questão, né, você não precisa ter tempo, né? Você não precisa ter tempo. Consegue fazer tranquilo aí, sem Se questões por você, dia de pô, boa. se você. Cara, eu sempre falo com os alunos: ah, eu não tenho tempo para estudar, mas tempo para fazer questão você tem. Porque Faz em ninguém qualquer está lugar, né? ocupado desse jeito. Não é possível que você não vai conseguir. Ah, Léo, eu pego um ônibus para trabalhar. Beleza, dentro do ônibus, tu fica fazendo questão. Tem um monte de aplicativo de questões, tem site de questões, tem um monte de coisa para você fazer questão. Então você não Tudo precisa ter gratuito na internet. tempo. É, para estudar. Teoria, tudo bem, né? Você precisa de um tempo ali, você precisa de, ó, pô, parar. Um lugar calmo, tranquilo, silencioso. Aí você precisa disso. Agora, para fazer questão, pô, não vem me enganar, não, pô. Ah, preciso de. Não. Para fazer questão, Aí é você tem. desculpa, né? Tem a Andressa aí, né, que ela fez em um mês aí, um mês que Ah, é antecedia verdade. a prova, né? Mais de 15 mil questões A resolvidas. Andressa Félix, que foi aprovada 01 Itapema, né, Léo? É, É. pô, mais de 15 mil questões em um mês. Aí Lembrando você, em um mês, aí que. você passa a sua preparação toda, você não fez nem 500, pô. Aí como você vai competir Verdade. com uma pessoa que fez 17 mil em um mês, né? Lembrando que ela era mãe, tem bebê pequeno, e na época que ela estudava com o neném pendurado na perna dela e cozinhando e trocando fralda, né, Léo? Pequeno detalhe. E tem muito marmanjo aí que fica inventando desculpa, né? Que não consegue fazer questão. E também, Ah, não, pessoal. mas é o que mais tem, né? Aí o pessoal vai, não passa, quer anular a questão.
É, é o que mais tem, né, Léo? Depois da prova, aí, o chororô aí bota, aí bota a culpa na banca. Não, a banca foi ruim, a banca vacilou. É, cara, a banca, ela, eu sempre falo, a banca ela vai ser ruim para você se ela colocar uma prova para você e uma prova para outras, para os outros candidatos. Se a banca foi ruim para você, ela foi ruim para todo mundo, cara. É verdade. Ela foi ruim para todo mundo. Então ficou todo mundo no mesmo patamar, tá todo mundo na merda. Entendeu por quê? Porque a banca foi ruim. Então você não tá disputando com a banca. Ah, se a banca fez isso, se a banca fez besteira. Tem que fazer o teu melhor, né? A única coisa que você pode acabar reclamando, acabar culpando uma banca ou outra é o que aconteceu, por exemplo, lá em Guaratuba. Aí, pô, você foi lá, fez a prova, você gabaritou a prova. Aí a prova foi cancelada. Aí você pode dizer que você foi, né, prejudicado. Agora, você falou, ah, a banca, a prova foi ruim, a prova foi isso, a prova foi aquilo. Foi difícil. Cara, se foi ruim para você, foi ruim para os seus candidatos também, para os seus concorrentes, né? É. Então, se eles passaram, é porque eles se prepararam um pouquinho melhor. Porque às vezes a gente tira a nossa responsabilidade, né? É. Ah, a banca é ruim, a banca é isso, a banca é aquilo. E a pior coisa que tem é você perder um jogo e culpar fatores externos. Ah, você está num campo de futebol, você perdeu a partida. Ah, é por causa do gramado, é por causa do sol. Calma aí, o gramado foi o mesmo para os dois. Sintético. O sol estava, né, torrando a cabeça de todos os jogadores dos outros times também, entendeu? Então, o que, que aconteceu? O jogo foi virtual, pô, você jogou no estádio, eles jogaram em outro, entendeu? Então, a regra vale para todos, né? Se tá ruim, tá ruim para todo mundo. Se tá bom, tá bom para todo mundo. Se tá difícil, porque... tá difícil para todo mundo. Se tá fácil, tá fácil para todo mundo. Tem o edital com que vai cair, né? Para todo mundo estudar, né? Quem estudar mais, quem estudar mais completo, tá tudo certo. Ô, Léo, falando um pouquinho dessa banca aí, inclusive esse concurso tá iminente, pode sair aí a qualquer momento, virando mês agora de setembro para outubro, o edital pode ser publicado a qualquer momento, um baita de um edital, uma guarda muito boa lá no Paraná, e a banca vai ser o FPR. Você tem uma noção, assim, dessa banca? O que, que tu acha? É... A banca UFPR, ela não é uma banca, assim, absurda. Você vai pegar uma banca difícil. Também não é uma banca, né, nada que você vai pegar e vai conseguir acertar as questões sem estudar, né? Uma banca que divide ali 20%, 30% com interpretação, né? A compreensão textual ali de textos que não são textos muito complexos, né? E, né, claro, né, tem a parte ali gramatical que responde aí cerca de 70% das questões, que acho que é onde o aluno ele tem mais dificuldade, né? Embora, né, a interpretação também traga muita dificuldade, mas a interpretação dela é bem tranquila, não é difícil, não. Show. O único problema dela é que você não encontra nem 300 questões de língua portuguesa dessa banca, né? Você não encontra, você pode fuçar a internet de cabeça para baixo que você não vai encontrar nem 300 questões. E, cara, fazer, se preparar com 300 questões não é preparação, né? 300 questões você tem que fazer basicamente de cada assunto. Cara, você estudou acentuação gráfica. Se você fez menos de 100 questões, cara, você não estudou acentuação gráfica, né? Você estudou pronome, né? Se você fez menos de 100 questões de pronome, né? Não, você não estudou pronome, entendeu? Não tem jeito, né, pessoal? O bagulho é doido. Então, tem que fazer bastante questões. Então, você vai ter que buscar, já tem que entender que você vai ter que buscar questões de outras bancas para você ter a sua preparação, né? E acabar com esse negócio também de que a banca vai eliminar você, né? Ontem mesmo eu estava fazendo uma live, né? Estou fazendo uma aula... que era uma aula de acentuação gráfica. Aí, cara, tem gente que parece que é para me irritar, cara. Não é possível, cara. Eu sei que eu não sou muito calmo, não. Eu sou meio estressado, mas tem gente também que pede. Que não é possível, passa, cara. Eu tava fazendo uma aula, aí a menina falou, essa regra serve para banca IBAN? Falou da banca IBAN, que vai fazer um concurso aqui numa cidade aqui perto. Aí eu falei, gente, o português é o português, pô. Português é o mesmo para IBAN, é o mesmo para IBAD, é o mesmo para UFPR, é o mesmo, é a gramática. Imagine você estudar um português para cada banco. Aí o pessoal é mesmo, pessoal, é isso aí, você dominando um, você já vai para eu não sei o quê. Aí daqui a pouco vem um abençoado e mandou, essas regras de acentuação também servem para quem é carioca? Tá brincando. Eu falei, cara, só pode estar de sacanagem comigo, não é possível, meu irmão. Caralho, existe um português para cada estado do país agora. Gente, pra hoje cada eu vou município. Estudar português só para quem é do Paraná.
Quem não é do Paraná, sai da live. Porque o português vai ser só Paraná. Porra, o pessoal tá de sacanagem. Não é possível, meu irmão. É só matando. Parece piada. Não é possível. Hã? Tem que ter paciência, né, Léo? Não é fácil. Falei, cara, não é possível. Esse cara tá de sacanagem comigo, meu irmão. Ah, essa regra também serve pra quem é carioca. Eu falei, caralho. Eu já achei um absurdo a mulher perguntar se isso servia pra Iban. Porque português é português. Pior que esse... Depois de eu dar o discurso todo, eu peguei a gramática. Tá até aqui a gramática que eu peguei ontem. Eu peguei a gramática. Falei, gente, isso aqui é uma gramática. As regras que estão aqui servem para qualquer assunto, qualquer coisa. Inclusive, a gramática é minha, Leonardo Martins. É, serve para qualquer concurso público. As regras estão aqui. Peguei, essa era a primeira que estava aqui. Está aqui ainda. Fez um discurso. Aí, 5 minutos depois, o cara pergunta se a regra serve para quem é carioca. Eu falei, aí é sacanagem. Possível. Pior que esse só aquele tá que falou mal do sotaque, né? Aí acabou. Cara, não é possível. Eu falei, caraca, maluco. Aí eu nem respondi. Eu fingi que não vi no chat. Porque se eu fosse responder... Ia baixar o nível. É isso aí, Léo. Eu vou... Tem que ser muito doido. Dar o último recadinho aqui para começar a aula, que o pessoal está ansioso aí pela sua aula. Se tu quiser compartilhar a tua tela aí, tu consegue, tá? É, pessoal, quem entrou agora e não viu o meu recado, tem um grupo aqui no link do descritivo aqui, o linkzinho tá no descritivo do vídeo. Aqui no YouTube mesmo. Clica aí e participa do grupo, que lá a gente vai estar passando informações exclusivas. É um grupo VIP, tá? Para esse concurso de Almirante Tamandaré. Então, quem não tá lá, participa, beleza? Léo, vou te deixar aí com a sua aula e mais tarde eu volto. Beleza? Beleza, deixa eu só apresentar aqui primeiro aqui, não sai daí agora. Vamos fazer uma turma bem grande, Almirante, para a gente ir para fazer uma revisão top lá, hein? O Léo já foi para Londrina, para Guaratuba, e agora vamos levar ele para Almirante. Só depende de vocês aí, pessoal. Almirante. Top. É do ladinho de Curitiba, Léo. O aeroporto é bem pertinho, tá? Não precisa pegar a balsa daí. Deixa eu ver aqui o que eu faço. Como é que eu compartilho a tela aqui? Ah, já sei. Vê se apareceu aí o negócio. Apareceu, vou compartilhar. Top. Vocês estão vendo aí, gente? Só dá mais um aqui, só para ficar um pouquinho mais. Show, Léo, dá para ver. Vou sair da tela, tá? Bola para vocês, galera. Até depois. Valeu, Camila. Então, pessoal, vamos lá. Vamos lá para a gente ver aqui, mais rápido possível, né? Separei aqui algumas questões, né? Vou abaixar só o som aqui do computador aqui para não sair eco. Queridos, separei algumas questões aqui, que são as questões, né, mais atuais da nossa banca, né? O UFPR, essas bancas aqui, né? Essas questõezinhas aqui, que não são, tá, pessoal, questões extremamente difíceis, mas, né, quanto mais questões você fizer aí, melhor para você. Eu estou acompanhando, tá, pessoal, todos vocês aqui no chat, tá bom? Qualquer coisa, qualquer dúvida que vocês mandarem, eu estou vendo vocês aqui. Sempre que eu estiver olhando para o lado aqui, é porque eu estou com um celular aqui. Só vou parar de olhar quando ele estiver descarregando, mas ele está com bastante bateria ainda, está com 22%, ainda dá para dar uma aquecida legal. Queridos, é o seguinte, olha só. Olha a questão número 1, que diz aqui. Olha, uma das palavras do texto... Não coloquei o texto aqui, tá, pessoal? Porque não há necessidade, tá bom? Mas ele disse que uma das palavras do texto não está corretamente acentuada. Assinale a alternativa que apresenta essa palavra com a devida correção. Ele quer a palavra que está correta. Qual é a palavra que temos aqui que está corretamente acentuada? Pessoal, a letra A, temos a palavra Antártida. Aí, veja, faça a separação, ó. Antártida. Pessoal, a palavra Antártida é uma palavra proparoxítona. O que é uma palavra proparoxítona? É quando a sílaba tônica é antepenúltima, certo? Então, é uma proparoxítona. Nossa primeira aula lá da plataforma, né? Não sei se é a primeira ou a segunda. Dependendo do concurso que você for fazer, tem fonologia antes, né? Mas Antártida, pessoal, é uma palavra proparoxítona. Então, ela realmente está acentuada. Então, ele quer correta, né? Letra A, provavelmente, é o gabarito.
Cuidado com a palavra recorde, tá, pessoal? Não existe a palavra recorde, tá? Qual é o correto, professor? É recorde. A palavra é recorde, tá, pessoal? A palavra, a sílaba tônica é o cor. É uma palavra paroxítona, tudo bem? Não tem acento a palavra recorde, porque não é recorde. É recorde. O cor é o mais forte, tudo bem? Então, nós temos a palavra recorde aqui como a palavra certa, tudo bem? Depois você vai ter algoritmos, né, pessoal? Algoritmos, se você fizer a separação silábica, vai ficar assim, ó. Algoritmos. Algoritmos é uma palavra que é paroxítona. Professor, o que, que é uma palavra paroxítona? É quando a sílaba tônica é a penúltima. E, pessoal, a palavra paroxítona, que termina em O, né, ou OS, não tem acento. Corpos não tem acento. Pilotos não tem acento. Biscoitos não tem acento. Beleza? Por quê? Porque são palavras terminadas em O, OS, sendo palavras paroxítonas, tá? Então, não tem mistério, tá, pessoal? Gabarito não pode ser também a letra C, porque a palavra está errada. Pessoal, a palavra polo, né? Ela, depois do novo acordo ortográfico, ela não pode mais receber acento, tá, pessoal? Por quê? As palavras, o acento diferencial ou acento de intensidade, esses acentos não existem mais, tudo bem? Então, polo não tem acento não, tá? Então, você vai eliminar tudo aqui, né, já. E clinicamente também não tem, né? A sílaba tônica é aumente, pô. Como é que você vai colocar acento numa sílaba que não é tônica, né? Eu vejo as pessoas colocando acento também na palavra, por exemplo, ultimamente. Pessoal, último tem acento, mas ultimamente não. O fato de uma palavra derivar de uma palavra que tem acento não significa que essa nova palavra derivada terá acento também. Por exemplo, a palavra café tem acento. Eu vejo muita gente colocar cafezinho com acento. Não, pessoal. A sílaba tônica é o zin. Como é que você vai colocar acento numa sílaba que sequer é a sílaba tônica, que é a sílaba mais forte, tudo bem? Então, aqui, a única palavra que tem acento e que está grafada de forma correta é a letra A. Antártida é uma proparoxítona. E a proparoxítona, todas as palavras proparoxítonas precisam ser acentuadas, tudo bem? Gabarito, letra A. Olha aí que questão tranquila, né? Não tem mistério, tá, pessoal? Gabarito, letra A aqui. Questão fácil, né? Questão tranquila, tá? Só que, né, você precisa ter uma atenção ali para entender o enunciado. Dentro do texto, a palavra Antártida estava sem acento. Ou seja, uma palavra que foi grafada de forma incorreta, né? E ele quis colocar de forma correta aqui na letra A, tudo bem? Temos a questão de número 2, vamos ver? Olha só. Assinale a alternativa que está corretamente pontuada. Nós temos uma pontuação aqui. De acordo com a norma escrita padrão, ele quer a correta, ele quer corretamente pontuada. Vamos ver? O desenvolvimento que está em estágio inicial foi bem recebido por outros representantes do setor. Será? Olha só, pessoal. O desenvolvimento, esse que aqui é o que a gente chama de pronome relativo, certo? É o desenvolvimento o qual está em estágio inicial, correto? Temos um pronome relativo ali. O que é um pronome relativo? O primeiro é o que, né? Quando você consegue trocar pelo qual, o que, que ele faz? Ele faz uma relação com a palavra anterior, com uma expressão anterior. O desenvolvimento que está em estágio inicial foi bem recebido por outros. Queridos, é o seguinte. Quando você tem um pronome relativo, você está diante de uma oração subordinada adjetiva. Sempre, professor, sempre. Todo pronome relativo introduz uma oração subordinada adjetiva. Queridos,
ou a oração subordinada adjetiva não apresenta vírgula nenhuma, ou ela precisa estar entre vírgula, com uma vírgula antes e uma vírgula depois. Então, teria que ter uma vírgula aqui também, entendeu? Então, a letra A está errada. E no mais, pessoal, foi bem recebido por outros representantes? Foi, o desenvolvimento foi bem recebido por outros representantes. Você veja aqui que quem é que foi bem recebido? Quem? O desenvolvimento. O desenvolvimento é o sujeito, certo? Esse sujeito sofreu a ação. O sujeito foi bem recebido, o desenvolvimento foi bem recebido. O desenvolvimento não recebeu nada, ele foi bem recebido. É um sujeito que a gente chama de sujeito paciente. Por que sujeito paciente? Porque ele sofreu a ação. Pessoal, se o sujeito sofre a ação, alguém precisa agir. E aqui nós temos o que a gente chama de agente da passiva. Queridos, nós não podemos separar o verbo do agente da passiva com vírgula. O que justifica aquela vírgula aí depois de bem recebido? Né? Não pode, tá, pessoal? Então, a letra A está incorreta. Agora, olha a letra B. O desenvolvimento que está em estágio inicial, tá vendo? Agora ele colocou a oração subordinada adjetiva entre vírgulas. Tá tudo certo? Tá. Foi bem recebido por outros representantes do setor. Queridos, a letra B tá 100% certa. Vamos ver as outras opções, né? Ó, o desenvolvimento que está em estágio inicial, tá vendo? Só uma aqui, não. Eu posso separar por travessões também, mas eu teria que ter outra aqui, ó, no início. E aí, representante do setor, nada a ver isso aqui, tá, pessoal? Ó, dois pontos, não. Nada a ver, isso aqui tá tudo errado, tá? E, ó, mais uma vez, eu tenho aqui a nossa oração subordinada adjetiva. E o que, que ele colocou? Colocou uma vírgula. O que, que é isso? Errado, entendeu? O desenvolvimento, ou você não pode colocar só uma. Você poderia colocar duas, do jeito que está na letra B, que é o nosso gabarito, tá vendo? E aí, pessoal, você tem uma oração subordinada adjetiva, que a gente chama de oração subordinada adjetiva explicativa. Essa que é isolada por vírgula. Mas ela tem que estar com uma vírgula antes e uma vírgula depois, tudo bem? Sempre uma vírgula antes e uma vírgula depois, tá? Uma só antes ou uma só depois estaria incorreto. E isso já serviria para você eliminar todas as opções, né? O gabarito é a letra B. Então veja que não é uma banca extremamente complexa, né? Agora, olha só que questão legal. Essa aqui é uma questão de crase. Crase é um assunto que sempre está caindo nas provinhas da UFPR. O que, que vai acontecer aqui, pessoal? Assinale a alternativa cujos termos preenchem corretamente as lacunas na ordem em que aparecem no texto. Aí temos umas lacunas aqui, tá vendo? Uma, duas, três e quatro. Aí olha só, pessoal, num ambiente corporativo, os seres humanos estão expostos às mais diversas nuances. Qual é a regra básica para você entender a crase? Pessoal, você sabe que você só pode usar a crase diante de uma palavra feminina, né? Aí você vai ter, diante dessa palavra feminina, o a ou as. O que, que você vai pegar? Você vai pegar essa palavra feminina e vai substituí-la por uma palavra masculina. Se o a se tornar ao ou as se tornarem aos, vai haver a crase aqui, tudo bem? Vamos ver? Ó, os seres humanos estão mais expostos aos mais diversos sentimentos de emoções. Então, virou ao? Virou, beleza? Qual o sentido correto para usar a vírgula? Ah, Marco, a vírgula você tem aí pelo menos
pelo menos regra de vírgula, você vai ter pelo menos 14, entendeu? Se você estiver lá na plataforma, assista a nossa aula de pontuação lá, entendeu? Aqui não dá tempo de a gente falar de pontuação, né? Só um bizuzinho para você matar a questão, bom? Queridos, aqui, ó, aos mais diversos sentimentos. Virou ao? Virou. Então tem crase? Tem. A primeira tem que ter a crase. Então você vai eliminar duas opções somente, né? Depois, pessoal, olha só. Você continua. Então é necessário usar esses sentimentos como combustível na vida e no trabalho, de forma a melhorar nossa performance. Pessoal, olha o A aqui, ó. Melhorar é um verbo. Queridos, não se usa crase diante de verbo. Nós só podemos usar crase diante de palavra feminina. Verbo é feminino. Verbo é masculino. Verbo não tem gênero, entendeu? Então aqui, pessoal, você não pode ter a crase. Então você vai eliminar mais algumas opções. Eu acho que você já eliminou todas. Eu acho que a única que sobrou foi a letra E. Agora o outro. Não à toa. Pessoal, à toa é uma locução adverbial que é centrada na palavra feminina à toa. Pessoal, quando temos uma locução adverbial, nós precisamos colocar, se tiver uma locução adverbial centrada em palavra feminina, tem que ter a crase. Então, aqui tem crase, sim. E estão propensos a sofrer. Sofrer, mais uma vez, é um verbo. E nós não podemos ter crase diante de verbo. Então, bateu bonitinho aqui. Então, a questão, tá, pessoal, era até uma questão fácil, né? Era uma questão tranquila em que você podia eliminar várias opções aqui, né? Olha só. Você vê que tem opção ali que está com 3 errada, outra está com 2 errada. Então, às vezes, mesmo você não sabendo tudo, você consegue, né, pessoal, acertar aqui, né, a questão. Quando tem muitas opções assim, às vezes, mesmo não sabendo tudo, você consegue acertar, entendeu? Olha só que questãozinha legal, né? Gabarito, letra E, certo? Tranquilo, né? Quer ver? Vamos supor que você só soubesse a regra de verbo, porque isso tem que ser básico, né, pessoal? Não se usa crase diante de verbo, tá? Porque verbo não é feminino. Então, você sabe que a segunda e a última precisa ser sem crase, tá vendo? Vamos ver onde a segunda e a última tá sem crase, ó. Na letra A. E na letra E. Então, só de saber que não se usa crase diante de verbo, você já matava quase a questão toda, ó. Só ficava indo entre a letra A e E. E aí, depois, a primeira, você tinha realmente que saber, né? Que tem a crase, sim, tá, pessoal? Porque você tem ali a troca de feminino para o masculino e o A virando o A, tudo bem? Tranquilo? Tem outra questão de crase, se eu não me engano, por aqui. Deixa eu ver. Aqui, ó. Vamos fazer essa outra questão de crase aqui. Olha só, vamos ver se deu para pegar o bizu. Olha só. Esse foi o tema abordado em um número recente da revista Neuron sobre o trabalho de pesquisadores da Universidade de Stanford, Estados Unidos, que ela mesma publicou. Olha só. O trabalho revela os mecanismos neurais determinantes do isolamento social que se auto-impõem as pessoas dependentes de drogas. Pessoal, as pessoas dependentes de drogas se impõem o isolamento social. As pessoas dependentes de drogas é o sujeito do verbo impor ali. Que as pessoas se auto-impõem, certo? Se você trocar pessoas ali por uma palavra masculina, vai ficar assim, ó. Do isolamento social, que os usuários, vou trocar pessoas dependentes de droga por usuários de drogas, se auto
Impõe. Veja que não vira alta, tá vendo? Só coloquei a frase na ordem. Que os usuários de drogas se autoimpõem. Então veja que não virou alvo. Então você não vai colocar a crase, tá vendo? Que as pessoas dependentes de drogas se autoimpõem. As pessoas dependentes de drogas se autoimpõem o isolamento social. Beleza? Então o gabarito A e B não podem ser. Então, pessoal, a regra básica de crase, você faz isso. Você pega, ó, a palavra feminina, cadê? Troca para a masculina. Se o A se torna AU, temos a crase, entendeu? Aí se torna AUS, beleza? Veja aqui. Então, a primeira a gente já matou. Vamos lá. Aí você tem. Ocorre o mesmo com a abstinência súbita de outras drogas. É um isolamento muito sofrido que leva os usuários a recaídas. Queridos, veja que aqui aconteceu um detalhezinho que vai deixar você muito feliz. O A está no singular. E recaídas está no plural. Quem aí já assistiu a uma aula de crase minha aí lá na plataforma? Se você está lá na plataforma, você já sabe que ali não pode ter crase. Por quê? Queridos, toda vez que você tiver A no singular, palavra no plural, crase nem a pau. A no singular, palavra no plural, crase nem a pau. A no singular, palavra no plural, crase nem a pau. Então, quando o A está no singular, A, recaídas, e recaídas está no plural, você não vai colocar crase de jeito nenhum. De modo que você eliminaria essas duas opções aqui. Então, você tem, por enquanto, letra C ou a letra E. Beleza? E aí depois diz o seguinte, né? Leva os usuários a recaídas mais doídas e ainda e frequentemente a overdoses. De novo, A no singular, palavra no plural, crase nem a pau. A no singular, palavra no plural, crase nem a pau. Eliminou a letra A, letra B, letra C, letra D, sobrou a letra E. Então, pessoal, pode gravar, tá? A no singular, palavra no plural, crase nem a pau. A no singular, palavra no plural, crase nem a pau. A recaídas, A overdoses. Não tem, tá, pessoal? Então, acabou. E depois, vamos lá. Vamos continuar. A situação ficou dramática com a pandemia, que castigou ainda mais o isolamento social dos adictos. Foram mais de 100 mil mortes por overdose nos Estados Unidos em 2020, ao lado das 350 mil mortes devidas à Covid-19. Ó, Covid-19 devido ao vírus. Troca por vírus. Virou alta, tá vendo? Tem crase? Tem, por isso que botou crase aqui, ó. Tá entendendo? Então, o gabarito é a letra A. E aí, onde estava sem crase aqui, você também ia eliminar. Tá vendo? Em cada uma das opções, você eliminou pelo menos duas, tá vendo? Fica fácil, tá, pessoal? Gabarito, só a letra C. A letra C é realmente só uma que estava errada, né? Mas pode gravar, tá, pessoal? A no singular, palavra no plural, crase nem a pau. Você já acertaria a segunda e a terceira lacunas ali, entendeu? E aí já matava a questão, né? Ou praticamente, entendeu? Então, às vezes, né, pessoal, não é nem preciso você saber todas as... como que vai preencher a lacuna. Às vezes, sabendo duas, três, você já mata, entendeu? Então, duas questõezinhas de crase aí. Crase cai bastante no UFPR, né? Aí, pessoal, é o seguinte. Assinale a alternativa cujos os termos preenchem corretamente as lacunas na ordem que aparecem no texto. Ó, é crescente o número de corporações que têm dedicada atenção à diversidade. Tendência aqui, ó, esse tem aqui, pessoal, tem que estar com acento, porque ele está se referindo a corporações. Pessoal, não pode esquecer, tá? De jeito nenhum, não pode esquecer, tá? Preste atenção aqui, pessoal.
cuidado com o verbo ter e o verbo vir, tá? Ó, ele tem e eles têm. O plural do verbo ter e do verbo vir é marcado com acento circunflexo, tá? Ele vem e eles vêm, tudo bem? O plural é marcado com acento circunflexo. Isso vai acontecer com os verbos que derivam também, tá? Ó, ele mantém no singular é acento agudo. Eles mantêm no plural é circunflexo. Ele retém é acento agudo porque é singular. Agora, eles retém é circunflexo, tudo bem? Isso vai acontecer com todos os verbos que derivam do verbo ter, tá? Uma coisa é você colocar no singular, outra coisa é você colocar no plural, tudo bem? Isso vai acontecer com o verbo vir também, ó. Ele advém, é acento agudo. Eles advém, é acento circunflexo. Ele convém, é acento agudo. Eles convém, é circunflexo. Isso vai acontecer com qualquer verbo que deriva do verbo vir. Advir, convir, intervir, beleza? Uma coisa é você colocar no singular. Outra coisa é você colocar no plural, tudo bem? Cuidado para você não errar, tá? Então, o primeiro aqui, como são as corporações têm dedicado atenção. Então, tem que estar no plural. Então, onde está com acento, você mantém. Onde está sem acento, você tira. Agora, dedicado atenção à diversidade. Tendência que vem balizando os mercados. Vem. Esse vem aqui, pessoal, está se referindo à tendência. E tendência é singular, né? Não são tendências. Se fossem tendências, seria vem com acento circunflexo, mas é tendência. Então, tendência vem. Então, você vai eliminar aqui, ó. Pode ser a letra B ou a letra C somente. E aí, não preciso ler isso tudo, vou direto para cá, né? Levantamento recente apontou que apenas 14% dos cargos de primeiro escalão dos governos estaduais são comandados por pessoas pretas e pardas, que compõem 56% da população. Pessoal, quem é que compõe? Pessoas pretas e pardas. Pessoas pretas e pardas compõem. Cadê? Compõem. Tem que estar no plural, eliminou aqui, gabarito, letra C. Entendeu? Tranquilo? É só fazer com calma que você vai conseguir rapidinho, cara. Não tem mistério, dá para você gabaritar a prova. Na verdade, com a preparação que você tem lá na plataforma, cara, com tudo que você tem lá dos mínimos detalhes, meu irmão, só não gabarita se você compra o curso, adquire o curso e também não estuda, né? Porque não adianta, né? Se adquiriu o curso e também não estudou, não adianta nada, né? Aí é maluquice, entendeu? Agora, a número 5 aqui diz o seguinte. No que diz respeito à pontuação do texto, o texto eu coloquei aqui, tá, pessoal? Esse texto grandão aqui. No que diz respeito à pontuação do texto, pode ser corretamente suprimida, mantendo-se os demais sinais de pontuação, depois de... Letra A, historicamente, na linha 1. Historicamente, ciência e sociedade não estiveram ao lado de mulheres vítimas de violência. Pessoal, historicamente, é um adjunto adverbial, certo? Pessoal, o adjunto adverbial, quando ele é formado só por uma palavrinha assim, ele é o que a gente chama de adjunto adverbial de pequeno porte. Queridos, quando nós temos um adjunto adverbial de pequeno porte, essa vírgula aqui, ela é considerada uma vírgula totalmente facultativa. Ou seja, uma vírgula opcional, certo? Vírgula facultativa, vírgula opcional, uma vírgula que você pode tirar. Então, gabarito, né? Ele perguntou se você podia tirar aquela vírgula ali. E olha só como você já começa a perceber o perfil da banca. Nós fizemos 6 questões até agora.
Nós fizemos a questão 1, questão 2, questão 3, questão 4, 5 e a questão 7. De 6 questões, 2 foram de pontuação e 2 de crase. Ou seja, já sabe o que você precisa estudar pra caramba, né? Pontuação em crase, coisa que cai pra cacete na sua prova. E olha só, vamos para a 7ª questão. E na 7ª questão nós vamos fazer a 2ª questão sobre a acentuação gráfica. Queridos, a acentuação gráfica é a primeira aula lá na plataforma. Uma das palavras do texto, igual a questão número 1 que nós fizemos, igual a primeira questão, ó, igualzinho, ó, o perfil da banca, ó, uma das palavras do texto não está corretamente acentuada. Mesma coisa a questão 6, ó. Uma das palavras do texto não está corretamente acentuada. Assinale a alternativa que reescreve essa palavra com a devida correção. Pessoal, neurais, a sílaba tônica é urais. Pronuncia neurais. Neurais. É um oxítono. Não tem acento. Opioides. Cuidado, tá, pessoal? Ó. Ideia. Geleia. Plateia. Joia. Jiboia. Paranoia. Queridos, quando você tiver o EI ou o OI na penúltima sílaba, ele não pode ter acento. Então, opioides não tem. Asteroides não tem. Porque o OI está na penúltima sílaba. O EI e o OI, quando estiverem na penúltima sílaba, não podem mais receber acento, tudo bem? Usuários, pessoal, olha aqui, ó. Gabarito. Usuário tem acento. E tá tudo certo. Agora, frequentemente, não tem mais trema, tá, pessoal? O trema foi extinto. Com o novo acordo ortográfico, nós não temos mais o trema. Tá bom? Pessoal, a palavra é pandemia. A sílaba mais forte é o mi. Pandemia. Não tem acento em pandemia. Né, queridos? Gabarito, letra C. Olha só. De 7 questões que nós fizemos, ó. Número 1, acentuação. Número 2, pontuação. Número 3, crase. Número 4, concordância. Número 5, pontuação de novo. Número 6, acentuação. Número 7, crase. Ou seja, de 7 questões que nós fizemos, 2 de acentuação, 2 de crase, 2 de pontuação. Ou seja, acentuação, crase e pontuação cai pra caramba na sua prova. Já tem que ficar ligado nisso, entendeu? Já tem que estar ligado. Vamos lá fazer só mais uma questão aqui, ó. Mais uma aqui, ó. Que de concordância. Ó, mais uma de concordância. Ó. Acabou o caô, meu irmão. Concordância. Ó. Já tá. Meia hora de aula você já sabe o perfil da banca. O que ela gosta de cobrar. Entendeu? Então, preste atenção nesse negócio aqui. Mais uma vez, ele deixou algumas lacunas aqui. Historicamente, ciência e sociedade não estiveram lado a lado de mulheres vítimas de violência. Há apenas 3 décadas. Pessoal, o A, que indica um tempo decorrido, esse A é com H, né, pessoal? Então, há apenas 3 décadas, esse A é nosso com H. E você já vai eliminar quase tudo, né, pessoal? Há apenas 3 décadas. Depois, a outra lacuna está aqui. Vamos ver. Ó, vou começar a ler daqui, tá, pessoal? Ó. Acuados. Os psiquiatras trocaram o masoquismo por transtorno de personalidade autodestrutiva. Uma versão suavizada do diagnóstico anterior, mas que ainda assim daria margem para que mulheres encurraladas em relacionamentos terríveis fossem vistas
cientificamente como vítimas, não como vítimas de um crime, mas como gente que precisa de terapia. Pessoal, fossem, né? Para que mulheres fossem vistas. Então tá aqui, ó. Forem não caberia não, né? Depois, mas vamos continuar para matar tudo. Depois a outra lacuna está aqui. E diz o seguinte. A alegação verdadeira, começar a ler daqui, ó. A alegação verdadeira de que não havia pesquisa científica para embasar o transtorno delirante, né? Qual o verbo que ele quer colocar ali mesmo? Né? Tá aqui, ó. A alegação verdadeira de que não havia pesquisa científica para embasar o transtorno delirante deveria também pesar sobre o diagnóstico. É, pode ser. Dever se não caberia muito não, né? E aí, por último, tá aqui. Já houve diversas tentativas de sequestrar o jaleco. Pessoal, já houve... Ah, gabarito letra C, né, pessoal? Não tem mistério, né? Já houve... Pessoal, cuidado aqui, tá, pessoal? Mais uma questão de concordância, tá? Preste atenção. Aqui você tem o verbo haver, que é igual ao verbo existir, tá? O verbo haver, quando ele foi igual ao verbo existir, ele é um verbo, tá, pessoal, que é impessoal, tá? O que é um verbo impessoal? É sem sujeito e sem plural, beleza? Por isso que ali é houve, não houveram, tá, pessoal? Não pode ser houveram não, tá? Houveram aqui, tá fora, é houve. Por isso que o gabarito realmente é a letra C, tá? Ah, nada. Rodrigo, a Unifil e a Uniesp são bancas, banca de quinta série, né? São bancas bem... Você vê que só fazem merda, né? Não só nas questões, como na organização total, né? Não são bancas de concurso público, né? A UFPR já é uma banca um pouquinho mais séria, né? Um pouco mais justa com quem realmente estudou, entendeu? Fazer prova fácil é muito ruim, cara. A média vai lá no alto, entendeu? Recomenda ver quantas aulas por dia. Bom, você precisa fechar o seu edital até a prova, né? Eu recomendo você estudar uma matéria por dia, né? Vai estudar português, vai estudar matemática, vai estudar as questões de direito. É uma por dia só, entendeu? A questão 5, quando você tem um adjunto adverbial pequeno, ou seja, formado por uma palavrinha só, do jeito que é historicamente, a vírgula é totalmente facultativa. Igual se eu falasse, hoje falamos sobre a UFPR. Esse hoje é um adjunto adverbial pequenininho, ó, de tempo, entendeu? Se eu quiser colocar uma vírgula aqui, eu posso. Mas a vírgula é totalmente facultativa. E é exatamente o que ele quer, a vírgula que você pode tirar, entendeu? Então, pessoal, fazer prova difícil não é tão ruim, não, cara. Às vezes é melhor você fazer uma prova difícil que a média vem mais baixa. É melhor do que fazer essas provas aí de Unioeste, Unifil, que essas bancas aí, cara, só fazem merda, entendeu? Quem fez o concurso aí de Guaratuba, viu? Prova veio fácil, olha a merda que deu aí, ó. Entendeu? Essas bancas não sabem fazer prova, não, entendeu? Melhor pegar uma banca mais organizada, uma banca legal, o FPR nunca deu problema, entendeu? Melhor pegar uma prova dessa, bem mais fácil, certo? E aí, queridos, vou parar a partilha aqui para aparecer para vocês. E espero que tudo tenha ficado, né, claro para vocês aí, né? Que Deus abençoe a vida de vocês, a trajetória de vocês, tá? Que Deus abençoe aí a preparação, se dediquem bastante, tá? Pensa aí na 01 de Itapema, que só no último mês, claro que ela pediu demissão do trabalho dela para isso, mas só no último mês ela fez mais de 15 mil questões, tá? Então eu acredito que você, até a sua preparação, você tenha que fazer também um número parecido de questões para que você consiga competir. Pô, professor, mas 15 mil questões são muitas questões, né? Realmente, eu concordo com você que são muitas, mas a culpa não é minha, não, pô.
A culpa é do seu concorrente. Seu concorrente está fazendo 20, você tem que fazer 30. Seu concorrente está fazendo 10, você tem que fazer 15. Você sempre tem que fazer mais do que o seu concorrente. A vida é assim, infelizmente. Entendeu? Queridos, obrigado aí pela presença de todo mundo, tá? Espero que tudo tenha ficado claro para você, mesmo nessa correria aqui. Mas é claro que aqui é só uma revisão para você entender como é a banca. Léo, você aprende alguma coisa em live? Não, pô, você aprende dentro do treinamento completo, que você vai ter a ordem exata para estudar e tudo mais. Aqui é só para você começar a ver o perfil da banca e ver que é possível você gabaritar a matéria, mesmo que você não esteja estudando há tanto tempo. Mas você precisa arrebentar e estudar com toda a organização que tem lá na plataforma, lá e exatamente naquela ordem, tá, pessoal? Não pule nenhuma, tá bom? É, isso que o Léo falou é bem importante, né, Léo? A gente vê a galera aí se matando na internet em busca de conteúdo gratuito, claro, que ajuda muito. Porém, cada professor tem uma didática, cada professor tem uma estratégia, e daí o aluno fica pulando de galho em galho, daí uma hora ele entende, e quando ele acha que ele entendeu, aí vem outro professor fala de outro jeito, daí ele já confunde tudo. Então, isso que o Léo falou é bem importante, pessoal. Essas aulas do YouTube são para vocês terem uma noção da qualidade das nossas aulas, da qualidade dos professores, do perfil da banca, como o Léo trabalhou aí hoje. É, mas nada como um curso específico para o concurso que você está estudando direcionado e completo, né? Que daí lá dentro tem a ordem, né? Como o Léo falou, primeiro assento, depois isso, depois aquilo. Tem uma estratégia de estudo, um cronograma, né? Que desse formato você consegue estudar aí com mais qualidade. Então, eu queria agradecer o Léo aí, novamente, pela parceria de sempre, Léo. Obrigadão aí pela aula. Tamo e nos junto. Vemos em breve, quem sabe, lá em Almirante, fazendo uma revisão de véspera. Vou marcar essa data aí. Aí eu pego um voo pra ti bom, tá? Sem escala, bem tranquilinho. Pode ficar tranquilo. Tá, só vamos ver se a gente coloca no hotel com gente. Cara, que arrependimento. Que eu... Coitado do Léo, lá em Guaratuba ficou sozinho no hotel. Ele e os funcionários. Rapaz, eu cheguei... A moça chegou a perguntar o que eu gostava de tomar no café da manhã, porque só tinha eu no hotel. Eles iam fazer só pra mim. Eu falei, não precisa fazer nada não, que eu não gosto, não tenho fome de manhã. Deixa só aquele bolo ali mesmo, Nescau, que eu me viro. Tá tudo certo. Cara, eu falei, pô, vai bombar, né? Caraca, praia, maneiro e tudo. Gente, caraca, maluco. Que arrependimento. Porra, ele achou que tava lá em Niterói. Lá em Ipanema. Pô, caraca, sofri. 2 dias lá. Eu gosto de conversar, né? Gosto de falar, gosto de ver gente. Tu não queria 2 dias ali que eu só dormia. Dormia, acordava. Eu dormi 1 hora, 2 horas, acordava, tinha passado 15 minutos. Uhum. Loucura, né? Não, mas lá em Curitiba tem bastante coisa para te fazer, pode ficar tranquilo. Obrigadão, tá, Léo? Até a próxima. Valeu, Camila. Tamo junto. Ah, esse Léo é uma figura. Galera, só aqui reforçando os recadinhos para a gente finalizar essa live, queria agradecer aí todos que marcaram presença aqui nessa noite, né? Numa terça-feira aí, já são 9 horas da noite. É, lembrando vocês que hoje demos o pontapé inicial nesse nosso projeto que se chama Start GM Almirante Tamandaré. É, em breve vocês vão saber o porquê do grupo VIP, da gente não estar disponibilizando o curso no momento, do porquê esse projeto aqui no YouTube com aulas. Em breve vocês vão saber, porém eu não posso contar nada ainda, vou deixar só um spoiler dizendo que com certeza o curso de Almirante vai ser bem diferente de todos que vocês já viram. É, diferente de Colombo, diferente de Fazenda Rio Grande, diferente de Guaratuba. Estamos fazendo uma coisa bem especial e muito bacana para esse projeto de Almirante Tamandaré. Então, quem aí não tem o curso ainda, quem tem, fiquem tranquilos que vocês terão direito a todas as novidades também, tá bom? Mas quem ainda não tem o curso da GM Almirante Tamandaré, não comprou pré-edital, tá desesperado porque agora o curso está indisponível, não tem mais a venda, fiquem tranquilos. Aqui a gente vai preparar uma coisa muito bacana, com muito carinho para vocês. Então, se vocês têm interesse em saber mais, entrem no grupo do WhatsApp que está aqui no descritivo do vídeo. O linkzinho está aqui, o grupo está bem cheio já, tá? Tem um outro grupo lá que o pessoal manda questões, que é grupo de estudo. E esse grupo, ele é fechado para conversas, ele é exclusivo ali para os administradores. Então, podem entrar tranquilos que não vai ter falação, não vai ter briga e confusão, tá? Podem entrar, porque ali a gente só vai soltar o ouro para vocês, vai presentear, vai fazer coisa diferente ali, vai... vem plataforma de mentoria, será?
Quem sabe, né, Rodrigo? Muito em breve aí teremos muitas novidades, mas não posso contar nada ainda. Mas entrem no grupo que a gente vai, com certeza, passar em primeira mão todas as notícias desse concurso, tá? No Instagram a gente vai soltar umas coisas outras ali, mas infelizmente não vai ser tudo. Quem vai ficar por dentro de todas as novidades vão ser só as pessoas VIPs que estão nesse grupo VIP de Almirante Tamandaré, que o link está aqui no descritivo do vídeo. Camila, você consegue mandar o WhatsApp do grupo aqui? Está fixado, Marcelo, tanto nos comentários aqui do lado, como no descritivo do vídeo. É só clicar no link aí que ele vai te direcionar para o nosso grupo do WhatsApp. Beleza? Então esperem, galera, que teremos aí muita coisa boa para esse concurso. Estamos super na expectativa, né? Já temos aí data de inscrições, já sabemos que a prova será em janeiro. Então, com essas datas, a gente já consegue fazer um projeto bem bacana e bem direcionado para vocês. Então, galera, que mesmo... tanto o pessoal que já está aprovado em alguma etapa dos concursos que tiveram recentemente, Caçador, Guaratuba, enfim, estão seguindo estudando para depois poder escolher para onde vão, tanto para a galera que bateu na trave, que não passou nesses concursos do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, galera, é uma excelente oportunidade, né? Teremos aí muitas vagas, eu acredito que vão chamar, além das vagas que colocaram ali pela nossa entrevista com o secretário de segurança, né, para quem acompanhou, viu ali que ele tem uma expectativa, né, bem grande. Então, assim, é uma oportunidade, tá? Não fiquem fora dessa. Então, acho que eu vou encerrar, esclarecer todas as dúvidas aqui. E qualquer coisa, vocês podem nos chamar aí no nosso WhatsApp do Vendas, dos nossos grupos, que a gente fica à disposição para atender vocês. E fiquem acompanhando as redes sociais e o grupo, porque a gente vai lançar aí novas lives em breve, com outros conteúdos, com outras matérias exclusivas para a banca UFPR. E o curso, então, mais especial ainda, só que ainda não posso contar. Beleza, pessoal? Boa noite para vocês e até a próxima.